Voltei, minha gente. Voltei aqui, acabei de lavar os ingredientes que eu vou usar. Lavei o tomate. Tomate, eu vou usar um tomate, ó. Batata, olha o tamanho dessa batatinha, meu Deus, que coisa fofa. Peguei algumas aqui, nesse eu vou usar tudo, porque só quando eu tô cortando é que eu sei a quantidade. E a cebola também, pequenininhas. Eu uso esse aqui, ó, IP neutro pra lavar, gosto dele. E eu vou simplesmente cortar aqui e vou conversar com vocês, meus amores, porque eu amo fazer esse tipo de vídeo. Assim, que eu tô aqui conversando, fazendo as coisas, conversando, porque eu acho prático, né? Verdade. Vou colocar aqui, vai colocar o lixinho, porque eu tiro as sementes, gente, porque meu marido, ele não gosta de semente. Eu até como tomate com semente tudo, mas ele, se ele encontrar, pode ser na sopa, pode ser onde for. Um negocinho pequenininho, que seja. Eu já falei aqui, quem tá chegando agora no canal não sabe, mas eu já falei a respeito da nossa alimentação, como é. E eu já falei que eu tô tentando mudar, aliás, eu mudei, né? Tô em fase de transição, de mudança de alimentação, procurando sempre mais saudável, etc, etc. Mas eu falei também como é a alimentação dele, que ele ainda tá assim, naquela mesma coisa, né? De comer errado e tal. Então ele é muito cheio de não gosto disso, não quero isso. Aí tudo é um período que a gente tem que respeitar. Também não posso forçar ele a fazer conforme eu quero. Quanto à semente, eu sei que muita gente tira, então isso pra mim não considero uma frescura, não, sabe? Muita gente não come mesmo a semente, isso é normal. Então eu não tenho nenhum problema de tirar. Mas já que eu toquei nesse assunto de. Eita, caiu um pedacinho. Mas já que eu toquei nesse assunto de alimentação, quero falar aqui com vocês, porque eu já gravei um vídeo aqui falando como é que tá a minha alimentação. Só que aquele vídeo já tá velho. Apesar de não ter sido postado há tanto tempo. Mas assim, já tô bem melhor, bem mais adaptada à minha nova rotina do que naquele vídeo. Tá muito, muito, muito melhor mesmo, de verdade. Então, assim, se vocês quiserem, se vocês gostam desse tipo de vídeo de alimentação saudável, porque, gente, eu posto essas receitas assim, pudim, bolo, não sei o quê, estrogonofe, uma receita que eu fiz aí, que eu vou. Tô tentando, postar esse vídeo e não tô conseguindo. Eu posto essas coisas, mas não significa que eu estou comendo. E mesmo quando eu como, é um pedacinho do tamanho do meu dedo. Meu dedo não é grande, como vocês podem ver. Então, assim, eu não estou comendo isso. Estou comendo saudável, mas eu não estou mostrando no canal como eu estou comendo. E se vocês quiserem que eu faça vídeo mostrando, assim, gravando mesmo as minhas refeições. Aí vocês me falam que eu gravo. Eu já perdi 3 quilos esse mês. Esse mês não, a gente já tá em dezembro, né? No mês de novembro eu emagreci 3 quilos. Tô muito feliz porque eu tenho um problema sério de retenção de líquido e de sedentarismo. Eu sou muito sedentária, só faço serviço de casa, mas eu não faço nenhuma atividade física. Então eu saí da academia, como vocês sabem também. Então, assim, gente, é muito complicado porque eu retenho muito líquido. E eu perder esses 3 quilos, mesmo com essa retenção de líquido e o sedentarismo em um mês, pra mim foi uma grande vitória. Eu postei num vídeo de metas que eu queria emagrecer 8 quilos até o final do ano, mas eu acho que não tem como emagrecer 5 quilos agora em dezembro, a não ser que eu fizesse sacrifício. Eu não quero fazer sacrifício, não. Eu sempre fui uma pessoa assim, centrada, né, com relação à alimentação, até porque eu sou cristã, como vocês sabem, eu creio na Bíblia e eu acho que a gente tem que ter o domínio próprio, como Deus nos ensina, né? Temos que saber a hora de parar, a hora de. Temos que procurar ter um equilíbrio em tudo, inclusive na alimentação. Eu, apesar de estar acima do peso, algumas pessoas podem pensar, nossa, ela deve comer muito e tal, não sei o quê, mas não, gente. Sou uma pessoa super controlada com relação a isso. Eu acho que
A gente também não deve julgar. Quando a gente vê uma pessoa acima do peso, não significa que ela come muito, né? Já até chegaram pra mim pra falar, nossa, deve comer muito, fecha a boca pra emagrecer. A gente, tipo, fala sem saber. E gente que é magro, magrinho, come muita besteira, não sabe se controlar. Pratica o pecado do apetite desordenado, que é uma obra da carne, né? Como diz a Bíblia. A glutonaria, que é um pecado muito, muito grave. Então, assim, né? Eu creio que a gente deve viver com equilíbrio em relação a tudo. Eu vou terminar de cortar aqui. Lá, tá deixando eu falar, daqui a pouco eu volto. Esqueci de falar do alho também. É, 2 dentes de alho. Que eu cortei também aqui. Aí só é isso que eu vou usar. Batatinha, tomate, alho, cebola e os temperinhos a gosto. O coentro também, a cebolinha também vou colocar, mas já tá cortadinho. Vocês podem se perguntar, o que que a Luá tá fazendo enquanto eu tô cozinhando, enquanto eu tô fazendo as coisas? Olha só, gente. O que que ela tá fazendo? Se olhando no espelho, cantando, pulando e dançando. Dançando. Ela tava falando, oi gente, tudo bom? Dançando. Cantando. Minha graça. Ah, gente, eu não sei se eu falei, mas eu vou fazer sopa de ervilha. Então eu botei ervilha aqui, ó, numa peneirinha. E eu vou molhar ela e vou deixar ela aqui descansando um pouquinho. 5 minutos tá bom. E às vezes eu nem deixo, ó. Eu comprei a ervilha aqui. Ela vem... Deixa eu ver. Cadê? Eu rasguei a parte que fala as gramas. Eu acho que é 500 gramas. Não é 1 quilo, não. Essa pacotinha pequena é da vez que eu tô fazendo. A primeira vez que eu fiz a sopa de ervilha foi pelo canal da Pedrita Loira. Pedrita, um beijo pra você. Você me inspirou a fazer sopa de ervilha. Gente, quem não conhece o canal da Pedrita Loira, vai lá. Ela tem o quíntuplo, o sexto, acho, ou mais do número de inscritos do meu canal. O canal dela já é bem maior, bem grande mesmo. Eu amo o canal dela, ela é muito legal. E ela me ensinou a fazer sopa de ervilha, só que eu vou fazer diferente hoje, né? Porque vocês sabem, eu tô nesse processo aí de reeducação alimentar, então eu vou adaptar algumas coisas só. Vamos lá, vou mostrar pra vocês. Que a carne, ao meu gosto, como sempre, é o mesmo tempero de sempre que vocês veem aqui no canal. Sal. Gente, eu coloco sal só na carne, tá? Eu não coloco sal nos legumes nem nas outras coisas, porque a carne já tá salgada, já dá o gosto pra sopa, né? E aí, eu coloco açafrão. Tudo a gosto também, eu não fico medindo colher de chá, colher de sopa, nada disso não. Açafrão eu gosto muito, muito, muito. Eu tenho açafrão amarelo, açafrão da terra. E o que mais que eu vou colocar? Deixa eu ver aqui. Orégano. Orégano. Tô demorando, gente, porque eu tô filmando com uma mão e com a outra eu tô pegando os ingredientes aqui. Eu vou colocar também um pouquinho de vinagre. Vinagre de álcool mesmo. Ó, minha mãe. Agora eu vou colocar um pouquinho de cominho. Só um pouquinho. Também é o que tem, né? O tiquinho que tem aqui. Nem tem mais. Só esse cheirinho. Vou mexer. Coloquei a câmera novamente aí em cima, porque eu acho que dá pra vocês terem uma melhor visibilidade da panela, né, gente? Aqui, na panela de pressão, eu vou colocar um pouquinho de azeite. Só um fio mesmo, um pouquinho. E eu vou dourar. Não pegue não esse aqui, meu amor, não. Esse não pode não, tá? Tá. E eu vou dourar a cebola. Primeira cebola, vou colocar aqui. No azeite. Quando o azeite estiver transparentezinha, é que eu coloco o alho. Tá? Eu tô dourando aqui, ó. Não precisa ficar mexendo não, tá? Pode deixar assim, é porque eu sou impaciente mesmo, gosto de ficar mexendo as coisas. Eu sou dessa. Eu não tenho muita impaciência de esperar pra mexer. Ah, gente, eu lembrei que aqui no congelador tem couve congelada que eu cortei.
E eu vou colocar no final também um pouco de couve. Ó, tá vendo como é rápido? Já tá meio transparente. Agora eu vou colocar o alho e o tomate. Aqui. E vou dar mais uma refogadinha para poder colocar a carne. Vou colocar a carne temperada. Carne. Gente, está um cheiro que vocês não imaginam. Se tivesse uma lâmpada aqui nesse giro aqui do fogão, vocês iam ver que ia ficar mais claro, mas não tem. A luz que tá vindo é a luz dali de trás. Mas eu vou pedir pro meu esposo colocar. Ó, gente, agora eu vou deixar também dourar um pouquinho, sem ficar mexendo. E assim, vou deixar aí. Delícia! Quer dizer, eu sei que tá, porque é pela cara, né? Mas agora que já tá douradinho, o cheiro, meu Deus do céu. Eu vou colocar... colocar ervilha. Gosto de fazer a sopa assim. Como vocês viram, eu não coloquei sal, quase sal, só um pouquinho na carne. Porque o sal, ele me dá muita retenção de líquido, ele me causa inchaço. E eu tô comendo quase sem sal. E meu marido já entendeu isso, já se habituou também. E também porque eu dou a mesma refeição que a gente come, eu dou pra ela, ah, então eu procuro sempre fazer as coisas com menos sal por causa dela também, que eu não quero que ela coma comida salgada, né? Então, mas você for fazer na sua casa, você coloca o seu gosto, tá? Coloquei ervilha, agora eu vou colocar batata. Aqui. Com batata doce também fica uma delícia. E agora que já tá assim, ó. Ai, ai, que cheiro bom. Eu vou colocar a água. Não muita água, tá, gente? Pode ser, você que sabe. É tudo a gosto. Sempre faço assim aqui em casa. Deixei cobrir, porque afinal é sopa, mas só que essa água aqui, ela vai secar, porque eu vou deixar uns 10 minutos. E a ervilha cozinha em menos do que isso. Então vai virar aquela, ela vai se desmanchar a ervilha. E vai ficar aquela sopa bem grossa e eu vou acrescentar mais água depois. Então, coloco pouca água. E aí eu tampo a panela, agora de pressão. E vou deixar 15 minutos. Ui, caiu tudo aqui. E aí eu volto. Eu deixei muito tempo. Ó como ficou. Agarrou na panela de pressão no fundo. E aí eu tirei da panela. Troquei, né? Coloquei a panela preta. Outra panela, né? E agora eu vou acender aqui o fogo. Vou colocar água. Que eu consegui tirar a parte de cima, porque só chegou a pegar um pouquinho. Não chegou a queimar. Só agarrou no fundo da panela, sabe? Aí eu troquei de panela. Vou colocar água, aproveita, é uma delícia. Então, no caso, 15 minutos foi muito. Em 10 minutos ou até menos, ela fica pronta, tá? E essa quantidade que eu mostrei pra vocês. Ai, a gente tá com a cara tão boa essa sopa. De coentro e cebolinha. Gelado aqui. Coloco assim mesmo. Eu amo o cheiro de coentro, gente. É muito gostoso. Ai, esse barulho é o raspando aqui do negócio que tá acabando já. Tá grudado.
coloco muito porque eu gosto. Ó, vendo? E agora eu também vou colocar a couve. Cortei em tirinhas, ó. Vou colocar aqui. Só pra esquentar mesmo. Ai, gente, infelizmente não tá focando a câmera, mas podem acreditar, mesmo vendo assim embaçado, que tá muito apetitosa, tá muito deliciosa. Ó, ela já tá aqui, ó. Esse aqui é do meu marido, ali é o dela, que tá esfriando, a gente vai comer. Tá muito gostoso, a gente queria que a câmera focasse, mas não tava focando. Ai, ai. Mas é isso, gente. Vou encerrar esse vlog de nada por aqui. A gente vai jantar, depois eu vou lavar a louça, arrumar a cozinha e a gente vai dormir, simplesmente assim. Acho que vamos dormir daqui uma hora e meia, mais ou menos. Eloá, mexendo. Ela mexendo na sopa do pai dela. Tá quente. A sua tá ali esfriando, tá? Tá. Então é isso, gente. Um beijo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado da minha sopinha, que vocês façam na casa de vocês. Até o próximo vídeo. Tchauzinho.